As melhores frases e poemas de Cora Coralina. Cora Coralina é uma das poetisas brasileiras mais queridas da literatura. Com uma escrita marcada pela simplicidade, de versos livres e doces, a autora escreveu muito sobre o cotidiano simples de sua vida em Goiás, e até hoje inspira muita gente com sua linguagem única, apesar de ter sido publicada pela primeira vez apenas aos 75 anos de idade. Cora já escrevia desde os 14 anos e acumulou um belo material de poemas, contos e outros escritos. Ainda bem, selecionamos os melhores poemas e frases da autora goianiense. Sabe aquela história de fazer degraus com as pedras no caminho? Então, das pedras, em outro de seus poemas memoráveis, chamado Assim Eu Vejo a Vida, Cora expõe as condições difíceis que passou e termina com uma mensagem, mais uma vez, de positividade. Assim eu vejo a vida. A vida tem duas faces, positiva e negativa. O passado foi duro, mas deixou o seu legado. Saber viver é a grande sabedoria, que eu possa dignificar minha condição de mulher, aceitar suas limitações, e me fazer pedra de segurança, dos valores que vão desmoronando. Nasci em tempos rudes, aceitei contradições, lutas e pedras, como lições de vida, e delas me sirvo. Aprendi a viver, Cora Coralina, não sei se a vida é curta ou longa demais para nós. Cora Coralina, poetisa e doceira de mão cheia, a profissão de doceira que sustentou o autor e sua família por quase 80 anos, e as belezas do trabalho doméstico também aparecem frequentemente. Seus poemas. Minhas mãos doceiras, jamais ociosas, fecundas, imensas e ocupadas, mãos laboriosas, abertas sempre para dar, ajudar, unir e abençoar. Cora Coralina. 37 frases de Charles Chaplin. A vida, os sonhos e outras reflexões célebres. Charles Chaplin, de 1889 a 1977, ator e cineasta inglês também conhecido como Carlitos, foi um verdadeiro ícone do cinema mudo. Além dos papéis interpretados, que emocionaram e alegraram muitas pessoas, ele também é lembrado por suas memoráveis palavras ao falar sobre a vida. Pensando nisso, selecionamos as falas mais marcantes e inesquecíveis frases de Charles Chaplin sobre a vida. Chaplin 1. A vida é maravilhosa se não se tem medo dela. Charles Chaplin. Seu coração não é estrada para passeio de muitos. Seu coração é lugar que só fica quem faz por merecer. Charles Chaplin. Aprender a se colocar em primeiro lugar não é egoísmo nem orgulho. É amor próprio. Charles Chaplin. Falar sem aspas. Amar sem interrogação. Sonhar com reticências. Viver sem ponto final. Charles Chaplin. A beleza é a única coisa preciosa na vida. É difícil encontrá-la, mas quem consegue descobre tudo. Charles Chaplin. Creio no riso e nas lágrimas como antídotos contra o ódio e o terror. Charles Chaplin. O amor perfeito é a mais bela das frustrações, pois está acima do que se pode exprimir. Charles Chaplin. Chaplin 2. Enquanto você sonha, você está fazendo o rascunho do seu futuro. Charles Chaplin. A vida pode ser maravilhosa se você não tiver medo dela. Só precisa de coragem, imaginação e um pouco de grana. Charles Chaplin. Você nunca encontrará arco-íris se estiver olhando para baixo. Charles Chaplin. Eu sou um cidadão do mundo. Charles Chaplin. Pensamos muito e sentimos muito pouco. Charles Chaplin. Pensamentos mais famosos de Charles Chaplin. Nascido em Londres, Chaplin viveu de 1889 a 1977. Suas mímicas, no tom comédia, eram bastante apreciadas pela cinema mudo. O seu personagem mais famoso foi o de Trump, o Vagabundo, em que vestia um chapéu, uma bengala e seu marcante bigode. Se o que você está fazendo for engraçado, não há necessidade de ser engraçado para fazê-lo. Charles Chaplin. Chaplin 3. Num filme o que importa não é a realidade, mas o que dela possa extrair a imaginação. Charles Chaplin. A vida é uma tragédia quando vista de perto, mas uma comédia quando vista de longe. Charles Chaplin. Quem faz uma vez, não faz duas necessariamente, mas quem faz 10, com certeza faz 11. Charles Chaplin.
O assunto mais importante do mundo pode ser simplificado até ao ponto em que todos possam apreciá-lo e compreendê-lo. Isso é, ou deveria ser, a mais elevada forma de arte. Charles Chaplin. A única coisa tão inevitável quanto a morte é a vida. Charles Chaplin. Uma pessoa pode ter uma infância triste e mesmo assim chegar a ser muito feliz na maturidade. Da mesma forma pode nascer num berço de ouro e sentir-se enjaulada pelo resto da vida. Charles Chaplin. A vida me ensinou a sorrir para as pessoas que não gostam de mim, para mostrá-las que sou diferente do que elas pensam. Charles Chaplin. Chaplin 4. Se matamos uma pessoa, somos assassinos. Se matamos milhões de homens, celebram-nos como heróis. Charles Chaplin. 32 frases marcantes de filmes famosos. Veja também 32 frases marcantes de filmes famosos. Mensagens de Charles Chaplin. Filho de artistas, Chaplin subiu ao palco, pela primeira vez, já aos 5 anos. Entretanto, mais tarde, o jovem precisou ser levado a um orfanato, devido ao falecimento do pai e à internação da mãe num asilo. Aos 19 anos, Chaplin começou a fazer sucesso no teatro mímico. Lute com determinação. Abrace a vida com paixão, perca com classe e vença com ousadia, porque o mundo pertence a quem se atreve e a vida é muito bela para ser insignificante. Charles Chaplin. Que os vossos esforços desafiem as impossibilidades. Lembrai-vos de que as grandes coisas do homem foram conquistadas do que parecia impossível. Charles Chaplin. Nada é permanente nesse mundo cruel. Nem mesmo os nossos problemas. Charles Chaplin. Chaplin 5. Cada segundo é tempo para mudar tudo para sempre. Charles Chaplin. Não se mede o valor de um homem pelas suas roupas ou pelos bens que possui. O verdadeiro valor do homem é o seu caráter, suas ideias e a nobreza dos seus ideais. Charles Chaplin. 32 frases marcantes de filmes famosos. Veja também 32 frases marcantes de filmes famosos. Poemas de Charles Chaplin. Em 1914, Chaplin já fazia sucesso e recebia um bom salário pelo seu desempenho no cinema. Chegou, mais tarde, a ter sua própria produtora, onde criava, junto de uma equipe, filmes que envolviam humor e crítica social. Alguns dos filmes produzidos nessa época: The Kid 1921, Ó Garoto, City Lights, 1931, Luzes da Cidade, Modern Times, 1936, Tempos Modernos, ponto. Não preciso me drogar para ser um gênio, não preciso ser um gênio para ser humano, mas preciso do seu sorriso para ser feliz. Charles Chaplin. Chaplin 6. O verdadeiro significado das coisas é encontrado ao se dizer as mesmas coisas com outras palavras. Charles Chaplin. Mais do que máquinas precisamos de humanidade, mais do que inteligência precisamos de afeição e doçura. Sem essas virtudes a vida será de violência e tudo estará perdido. Charles Chaplin. Durante a nossa vida, conhecemos pessoas que vêm e que ficam, outras que vêm e passam. Existem aquelas que vêm, ficam e depois de algum tempo se vão, mas existem aquelas que vêm e se vão com uma enorme vontade de ficar. Charles Chaplin. É certo que irás encontrar situações tempestuosas novamente, mas haverá de ver sempre o lado bom da chuva que cai, e não a faceta do raio que destrói. Charles Chaplin. Chaplin 8. Chega um momento em sua vida que você sabe quem é imprescindível para você, quem nunca foi, quem não é mais, quem será sempre. Charles Chaplin. É saudável rir das coisas mais sinistras da vida, inclusive da morte. O riso é um tônico, um alívio, uma pausa que permite atenuar a dor. Charles Chaplin. Citações de Charles Chaplin para usar em trabalhos acadêmicos e profissionais. Após um tempo de oposição ao cinema falado, que começava a fazer sucesso, Chaplin resolveu aderir aos novos tempos, fazendo o filme falado The Great Dictator 1940, O Grande Ditador, uma sátira ao fascismo e ao nazismo. Em 1952, o ator precisou sair dos Estados Unidos, devido às críticas vindas do lado mais conservador dos estadunidenses. Em 1972,
voltou para receber o prêmio especial da Academia de Artes e Ciências Cinematográficas e, em 1975, foi homenageado pela Rainha Elizabeth II com o título de Sir, A Persistência é o Caminho do Êxito, Charles Chaplin. Vida e Pensamentos. Editora Martin Claret. 1997, p. 118, Chaplin 7. O tempo é o melhor autor, sempre encontra um final perfeito, Charles Chaplin. Luzes da Ribalta, 1952. Frase do personagem Calveiro, interpretado por Charles Chaplin no filme Luzes da Ribalta, 1952. O incentivo de viver é arriscar. Deixe o medo para os fracos. Charles Chaplin. Nosso cérebro é o melhor brinquedo já criado. Nele se encontram todos os segredos, inclusive o da felicidade. Charles Chaplin.